Gente, tô entrando pela primeira vez aqui no Hotel Vila M. Esse é meu quarto. É um quarto pequeno, mas bem moderno, bem bonito. Ó, tem um frigobar que vem com duas garrafas de água, que são gratuitas por dia, né? Tem cofre, tem cafeteira, cafezinho, expresso. Aqui você coloca seus pertences, né? A mala. É um quarto bem pequeno, gente, mas é muito moderninho. Olha que graça. Cheio de decoração, de quadros. Eu acabei de chegar. Meu primeiro dia aqui. Ó. Ali é a área do shower, né? A gente toma banho. É separado da outra área, onde tem o bidê lá, né? Eu vou mostrar pra vocês. Ó, olha que lindo, muito moderno, bem moderno. Ali é o chuveiro. Nossa, gente, muito legal esse quarto. É um pouco pequeno, só que assim, acho que são 17 metros, mas é muito aconchegante, gente. O hotel é lindo, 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 lindo. Depois eu vou mostrar lá embaixo pra vocês. Agora a cereja do bolo desse quarto, gente. Dá só uma olhada. Olha isso. Gente, o quarto tem uma sacada. Eu nunca fiquei num hotel aqui em Paris que o quarto tivesse uma sacada. Os quartos são tudo fechados, né? Aquelas janelas. É. Tudo fechado, né? Blindado e tal. Olha só que bacana. Essa sacada, gente. Começou a chover e a hora que eu cheguei não estava chovendo, mas olha só essa sacada, gente. Imagina passar o Réveillon aqui. Essa temporada eu vou ficar em dois hotéis. Olha. Olha só que gostoso. Tá friozinho, tá nublado, começou a chover agora. Aqui é o Boulevard Pasteur. O endereço do hotel, tem o metrô aqui na frente. Essa torre alta e feia que vocês estão vendo é a Torre Montparnasse, que eu não gosto desse prédio, que ele destoa, né? Ali atrás tem o Hotel Pullman, que eu fico sempre hospedada lá. Olha a vista, gente. Tá nublado, mas vocês vão ver muito essa vista aqui nessa temporada. Eu me apaixonei. Olha só esse quarto. Você tá aqui na sacada. E aí você tá ali no quarto, se você quiser se deixar a porta aberta, estou se deixar a porta fechada. É muito aconchegante, gente. Simplesmente amei. Esse é o primeiro tour que eu tô fazendo aqui. Acabei de chegar. Cheguei nesse minuto. Olha que bacana o quarto. É pequenininho, mas muito aconchegante, decoração bem contemporânea, bem legal, gostei. Então, gente, eu mostrei lá, né? Tem a shower, que é onde se toma banho. Fecha aqui com essa. Peraí. Com essa porta de correr. Depois eu vou filmar lá embaixo, onde toma café, o restaurante. E aqui separado essa área. Aqui essa área privativa, né? É separada do chuveiro, que eu achei ótimo. Você fecha aqui. Tá isolado do quarto. Olha que legal. Muito bacana esse hotel, gente. Aí você fecha aqui, tem uma persiana. Ou então a cortina blackout, né? E você isola da rua.